Dollar up, huh? Yeah, she's gonna need a pretty paint job. Paint? How are we getting paint? Well, we can't just get it, huh? There's no way. The precious paints we need are kept only for Scrotus's top dogs. They won't just let you borrow some. I'd take what I need. Ha! Boldness! I've seen the dog rim jobby with the exact tint we crave. Beleza, galera, então vocês viram aí, né? A gente tá precisando de tinta pra pintar o nosso carro. E a gente vai conseguir com esse team, rim job. A gente já tá aqui chegando pertinho. Vamos logo aqui de longe acertar esses atiradores aqui. Ó, tá nem me vendo ele. Beleza, já foi outro. Vamos ver se aqui a gente encontra mais alguém. Não, tem não, viu? Vamos lá. Vamos derrubar essa torre aqui, né? Não fazer nada. Então vamos nessa. Ups, você é louco? Nossa, velho. Beleza, cadê aquele outro? Eu só tenho essa torre aí que solta esses fogos. É, eu acho que é só ela. Vamos derrubar esse tanque aqui, né? Derrubando esse tanque aqui, a gente acaba com aquele fogo que tava ali na entrada. Pode crer, agora vamos lá, avançar aqui. Droga, vai ter que dar uma resinha aqui, galera. Pera aí. Ok. Vamos entrando aqui, galera. Matar logo esse cara aqui, porque ele fica jogando... jogando uns explosivos na gente, né? Muita gente aqui, cara. Muita gente. Tem quantos aqui? Tem uns oito? Caramba. Droga. Isso, pelo menos assim com essa fúria aqui, né? A gente acaba com eles mais rápido. Isso, beleza. Vamos beber uma água aqui para recuperar um pouquinho, né? Que seja aqui da nossa energia, nosso life, se vocês preferirem. Vamos dar uma saqueada aqui nesses corpos aqui, galera.
Pegar essa arma. Pegar essa faca. Vamos ver o que tem pra cá. Tem sucata. Desse outro lado aqui tem um baúzinho aqui que a gente quebra e pega a sucata. Pega a nossa arma aqui e vamos nessa. Aqui dá pra subir aqui, galera, ó. Não, pra subir tem que primeiro... Não, tem que subir por outro lado e depois descer essa escada. Por aqui, ó. Vamos lá. Droga. Que cara chato. Me solta, rapaz. Caramba, velho. Vamos lá. Droga. Olha só, tem uma insígnia aqui do Scrotus. A gente tem que subir aqui, ó. Vamos vir pra cá. Aqui a gente desce essa ponte. Pera aí, primeiro vamos vir aqui pro outro lado. Ó, ali tem uma insígnia lá no finalzinho ali, ó. Vamos pegar essa sucata aqui. Aqui tem uma relíquia histórica. Uma foto. Querido, a rede elétrica já era. Estou enviando essa carta, esperando que a merda do correio ainda funcione. Isso foi o que aconteceu bem em frente à nossa porta ontem à noite. Alguns jovens incendiaram um carro da polícia. Pessoas começaram a atirar, jogar pedras, etc. Quero que você fique na cabana. Eu vou aí domingo, não é seguro aqui. Safety is such a relative term. Does it even exist now? Yeah, I'm not sure. Pode crer. Vamos destruir essa insígnia aqui dos Scrotus. Tinha uma insígnia que eu não conseguia. Que eu não conseguia quebrar por causa da escada. Agora eu não lembro muito bem onde era. Eu acho que era essa escada aqui, não é? Era essa aqui, ó. Viu? Agora eu desci ela. Ok, vamos subir aqui, galera. Aquela insígnia lá no final. A gente vai destruir só depois que completar nosso objetivo aqui. Beleza. Eu tô com muito medo aqui de aparecer muita gente, né? E eu pegar alguns golpes que não dei pra... Olha só, beleza, uma águazinha aqui. Que não dei pra eu defender e eu morrer, né? Acabar morrendo. Mas com essa águazinha aqui,
a gente vai ficar mais tranquilo. Beleza, encheu quase todo o life. A gente tem que subir pra cá, né? Mas primeiro vamos vir desse lado aqui, que deve ter várias coisas aqui, ó. Sempre quando tem um caminho óbvio, você tenta dar uma olhada no outro lado, né? Porque tem muita chance de ter alguma coisa lá escondida. Olha só, aqui tem um insígnia do Scrotus, ó. Faltou só mais uma, que é aquela que a gente viu, né? Que tá lá no final. E sucata a gente tem mais três. Beleza, agora vamos subir, galera. Então temos um chefão, né? O famoso boss. Aqui eu já sei mais ou menos o que é que tem que fazer, né? Tem que esperar ele atacar. E depois que ele atacar, a gente ataca ele. Pode crer. Com calma que vai dar certo. Beleza. Foi fácil, né? Mas é porque é o seguinte, galera. Esse chefe da matilha, né? Já é o segundo que eu luto contra. E ele foi exatamente da mesma forma que foi o anterior. Então eu já tenho a manha de como é que combate eles, né? E vocês agora aprenderam também, né? Você espera ele atacar. Aí depois que ele atacar, você ataca ele, porque ele vai ficar desprotegido. Beleza, agora é o seguinte. Agora a gente vai usar aqui essa tirolesa para chegar lá naquele final. Ó, a gente destruiu a última insígnia. Vamos pegar aqui essa sucata. Tem mais ainda mais duas, galera. Vamos para cá. Ver o que é que a gente encontra por aqui. Aqui em cima. Desse lado aqui tem alguma coisa, será? Tem só alguns galões de gasolina. Vamos ver mais pra cá. Os pneus.
What do we need? É que foi só. Tá faltando duas catas. Mas deixa quieto. Beleza, galera. Então a gente tem que construir aqui o tal do demônio da velocidade. Então vamos olhar aqui. Arcanjos. Tá faltando. Cadê? Demônio da velocidade. Tá faltando duas coisas aqui, ó. É isso aqui. Beleza. E o que mais? Pera aí. Opa. E agora o pneu, né? Beleza. Demônio da velocidade. Ok. Massa, hein? So exalted, so wondrous. Let us to the old ring and race. Bem legal. Então agora a gente tem que vencer a corrida da morte, demônio da velocidade. Mas isso aqui, galera, eu vou deixar para um próximo episódio, beleza? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Deixa o seu like, deixa o seu favorito se você tiver gostado do vídeo. Se você ainda não tá aqui inscrito no canal, se inscreve aí, beleza? A gente se vê amanhã. Muito obrigado, valeu, falou e até mais.